Olá pessoal, bem-vindo ao Arraiá da Vovó Maria. Hoje, gente, vamos fazer uma cocada de coco assim maravilhosa, que pega também leite condensado. E os ingredientes estão na descrição desse vídeo. Estou fazendo essa cocada a pedido de Dea Rosa, que ela pediu para que eu estivesse fazendo essa cocada. Então vai para ela e todos vocês inscritos aqui do canal da Vovó Maria. Então, gente, em uma panela vamos colocar o coco. Olha o coco, gente, como está alvinho. Estou usando um coco grandão, viu, gente? E seco. Olha o tamanho desse coco aqui, ó. Descasquei ele, ó. Tirei essa casca grossa, depois limpei ele todinho. Ele ficou assim. Aqui na minha. E ralei, viu, gente? Eu passei nessa parte aqui do ralo, ó. Que não é muito grossa. Então, gente, ralei ele e ele me deu esse resultado. Aqui na minha cidade, gente, ele aqui vende coco já ralado para você estar comprando assim na hora. Só que eu não gosto porque ele fica muito cheio de cisco e fica assim, o resultado fica assim muito feio, eu não gosto. Ó, se vocês aí na cidade de vocês tiver assim um lugar que vende um coco ralado assim, bem limpinho, aí vocês podem estar comprando. Agora eu vou colocar aqui o nosso açúcar. Eu estou usando açúcar refinado. O leite condensado. Ó, gente, agora eu vou colocar a minha água de coco. Essa água de coco é do mesmo coco seco, ó, que eu quebrei e tirei a água. Ficou assim, ó. Aí vou acrescentar aqui. Se vocês não conseguir essa quantidade de água de coco, desse coco aí, quando vocês comprarem, vocês podem estar substituindo essa xícara aqui de água de coco por uma xícara de leite. Aí mistura aqui um pouco, gente, ó, para que se agregue. E vou levar aqui ao fogo baixo, mexendo até o ponto. Ó, gente, o fogo é baixo. E aqui agora, ó, eu vou mexer até. Não paro de mexer até que ela dê o ponto. Ó, gente, tá soltando aqui um pouco, ó, mas ainda não é o ponto. Ainda demora mais um pouco, porque é assim mesmo. E outra coisa, gente, eu aconselho vocês a usar luva, porque no começo, quando a gente começa a mexer, isso aqui ele voa muito. Olha como ficou o fogão, assim, todo salpicado. Tem que estar sempre assim. Eu não tô usando porque eu já estou acostumada, mas. Eu aconselho vocês a estar usando para se assim, não voar assim, nos braços. É como se fosse assim um doce de batata doce que quando a gente vai fazer que ele pula bastante, mas depois ele vai normalizando e já não pula mais. Ó, gente, como já está, ó, o ponto é esse, ó. Vocês viram assim, ó, ela já está toda soltinha, reduziu bastante. É aqui agora vou apagar o fogo. E vou colocar aqui, gente, na minha assadeira. Essa assadeira, gente, não vai dar para encher, mas eu vou espalhar ela aqui, ó, até onde der. Ó, gente, já espalhei aqui, ó. Ficou esse restante da forma pra cá, porque é pouca cocada. Aí a gente bota assim até o tanto que dá para que ela não fique assim muito fina. Aí ajeitei aqui, ó. Dei uma ajeitada aqui com a própria colher. Aqui agora eu vou aguardar um pouquinho. Um pouco para que ela esfrie, para a gente estar tá, assim cortando a nossa cocada. Ó, gente, nossa cocada já esfriou, ó, já está aqui no ponto para cortar. Como eu falei a vocês, está faltando esse pedaço aqui. Não, não é que eu já tirei, não. É porque a nossa cocada, se assim, eu fiz só, deu pouquinha e botei só até aqui, ó. Que se eu espalhasse toda, ela ia ficar bem fininha. Agora que eu venho com a faca sem ponta, eu vou marcando aqui, ó. E é bem fáceizinho para estar cortando. Como eu vou fazer para casa mesmo, aí eu não vou padronizar. Se vocês quiserem fazer aí para estar vendendo, aí vocês façam a medida aí, ó, e aí vocês vão cortar. Que eu vou cortar no olhômetro mesmo. Aí vem aqui, ó, isso aí é marcando. Ó, gente, aqui agora é só vir com a faca aqui por baixo, ó, e soltando. Ela tá assim meio molinha, gente, porque aqui em casa a gente gosta assim. Se vocês aí não quiser deixar ela para ela ficar endurecer mais,
Aí vocês deixam ela apertar o ponto um pouco mais, mas aqui para casa ficou no fogo, gente, lá 25 minutos mexendo com fogo baixo. Ó, gente, me renderam, rendeu 15 cocadas desse tamanho aqui, ó. Se vocês gostaram desse vídeo, já vão deixando o joinha de vocês aqui, se inscreva aqui no nosso canal, deixa o gostei aqui embaixo e siga a gente no nosso Instagram. Gabriel agora vai experimentar para você, para um pedaço aqui da nossa cocada. Tchau, pessoal, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Jesus.